Mais um auxílio aí para o pessoal da internet. Vou falar a respeito de placa-mãe. Às vezes você tem um computador que liga a placa-mãe, roda a ventoinha e a placa não dá vídeo, né? Você tem que eliminar por parte. Primeiramente, para você ligar o computador, você precisa somente da fonte, da placa-mãe, né, completa com processador, memória e do monitor. Primeiro você tem que ir descartando as possibilidades. Primeira coisa é saber se o monitor realmente está funcionando. Depois, olha os cabos do monitor para ver se os dois estão conectados, tanto o que vai no monitor quanto o que vai na placa-mãe. Terceiro, observar se as pinagens desse monitor, as pinagens do fio, não tem alguma coisa quebrada, entendeu? Às vezes um daqueles pininhos está quebrado ou está fora um pouquinho, está amassado, não vai ligar, não vai dar vídeo. Tá, resumindo, está funcionando o monitor? Vamos para a placa-mãe. Você primeiramente limpar a memória. Pega a memória, um pedacinho de papel, né, papel de caderno, limpa a memória. Né? Eu não gosto muito de limpar com borracha, mas se você quiser, limpa com papel até sair aquela sujeirinha toda, coloca, não deu vídeo. A ventoinha está rodando. Lembre-se que uma coisa é a placa-mãe está funcionando, outra coisa é o processador está funcionando. Não é porque a ventoinha está rodando que o processador está funcionando. Muitas vezes tem um transistor, né, que é o transistor de chaveamento, que ele faz o chaveamento da energia que vai para o processador, tá? Então, se esse transistor tiver queimado, já era. Só outra placa, ou você tendo uma pessoa que saiba trocar aquilo, que dá trabalho. Tem que ter um soprador térmico. Se você tiver noções de eletrônica, de ferramenta de ferro de solda, você consegue trocar e tem que saber substituir corretamente. Então ele não faz o chaveamento, consequentemente o processador não recebe energia, mesmo a placa-mãe ligando, não vai funcionar, a placa está condenada. Então outra coisa que é muito comum, a placa está muito oxidada e às vezes um daqueles terminais não está fazendo a sua parte. Então você tem que limpar a placa ou com limpa-contato, que não é WD-40 parecido, é um spray, chama-se limpa-contato, ou álcool isopropílico. O álcool isopropílico é para reativação do circuito. Por exemplo, se a tua placa caiu na água e ficou oxidado, você dá uma reativação. Mas o limpa-contato ele é melhor porque ele limpa realmente essas oxidações que às vezes causam uma resistência de energia e impede de se circular pela placa, pelos contatos, a energia. Outra coisa, não vamos supor que não seja chaveamento. O processador pode estar ruim. Troque a pasta térmica, limpe toda aquela pasta antiga, pega um pouquinho com plástico na mão de pasta térmica, um pouquinho só um dedinho, e vai e coloca a tua ventoinha no lugar. Observa direitinho, se a placa ligou, acendeu, deu vídeo, depois desligou, está acontecendo alguma falha ali naquela questão da ventoinha ali. Aquela ventoinha pode estar frouxa, quando você segura ela em cima, porque se ela estiver frouxa, ela não vai refrigerar o processador. Se não for a ventoinha correta, se ela não estiver realmente fixa, aqueles pininhos ali de plástico, muita gente tem dificuldade de prender. Aquilo é muito simples. Você vira a chavinha para cá e você empurra. Aquela chavinha do lado do processador, empurra e pronto, ela fica fixa. Notou que está fixa? Vai na outra, gira, empurra. Pronto. Para tirar, gira ao contrário e puxa. É simples. Eu não tenho aqui no momento, mas mais pra frente eu faço outro vídeo para ajudar a rapaziada aí. Então, é muito importante você entender. Se a memória estiver ruim, o computador não vai ligar, porque o que ativa o vídeo é a memória. Então a placa pode estar toda perfeita, tudo ok. Se a memória não estiver boa, não vai dar vídeo. Outra coisa que é muito comum, erro de memória. Você já formatou o Windows 300 vezes. O HD você tem certeza que não é bad block. E o Windows continua toda vez dando aquelas letrinhas. A memória está com problema. Tem que ser substituída. Ou é a memória incompatível com o seu sistema, ou é uma memória que está com algum problema em alguns daqueles chips ali, né? Porque às vezes ela queima metade. Isso é o pior, que você não consegue identificar. Substitua a memória, roda o computador, dá um pau e vê direitinho. Outra coisa... Quem tem placa de vídeo off-board costuma dar muito problema. Observar. É bom tirar e testar com a placa de vídeo comum. Tome cuidado que quando você tem a placa de vídeo off-board, às vezes é comum você ligar o computador e encaixar o cabo na on-board, que é na placa-mãe. Sendo que quando a placa de vídeo está no off-board, está no terminal lá, no slot,
se você ligar na placa-mãe, não vai funcionar, porque toda aquela energia dali foi direcionada para a placa off-board. Então é sempre bom observar isso, para você não ficar se matando. Outra coisa, se o computador não liga, a primeira coisa que você tem que fazer, tem aquelas placas antigas de rede, que usavam a internet, aquela internet fazia aquele barulho e era uma porcaria quando tinha Orkut, aquela droga. Então, essas placas podem ser eliminadas. Elas ficam acumulando poeira e muitas vezes tem tanta poeira ali que ela impede o teu computador de ligar. Uma outra dica muito importante, existem placas que você precisa medir a bateria dela. Se ela não bater acima de 2 volts, que aquela bateria são 3 volts, se eu não me engano é 2080. Quando você for comprar para substituir, veja o número, ou é 2035 ou 2080, não lembro bem. Veja o número e você vai lá na loja e pede aquele número. Porque tem outras baterias de potência maior, de amperagem um pouquinho maior, então não dá certo. Outras tem umas que é muito fininha, não vai dar certo. Leva a sua. Lojas de ferragem, R$ 2,50. O relojoeiro vai te cobrar 10 pau para ferrar com a tua vida. Mas a loja de Ferrari, olha, compra uma Ferrari para mim. A loja de ferragem é R$ 2,50. Então, aquelas baterias, sempre observa, sempre bom ter umas 5 dentro de casa. Com o multímetro na escala de corrente de bateria, corrente contínua, né, que é aquela da esquerda, você bota em 20 volts e faz a medição, tem que dar 3 volts. Não importa a polaridade, se der negativo ali é porque a polaridade está invertida. Mas tem que ter 3 volts certinho, ou um pouquinho, 2,90 e pouco, 2,80, 2,70. Abaixo de 2, a placa, algumas placas da positivo não liga. Então é sempre bom ter essas dicas antes de você começar a consertar um computador. Quando se trata de notebook, a abertura não se faz com faca, se faz com espátula. Espátula aquela de raspar a parede. Você vem nos cantinhos e vem só soltando. Soltou o cantinho, você bota a espátula para dentro e vem puxando assim, soltando devagar. Com cuidado, você aprende. Sempre é bom você observar, ver vídeo na internet, aprender e mexe no que é seu. Não mexe no que é dos outros, sem você saber que você vai arrumar uma dor de cabeça para sua vida, vai ter que pagar o computador dos outros. Chegou um desafio na sua vida? Não fique afobado, pesquisa, luta. Às vezes a coisa é muito simples, mas você faz coloca um tigre, um dragão na tua frente, como se aquilo fosse difícil. Então, igual o comando de MBR, igual aqueles comandos para reprogramar o HD para poder o HD voltar a rodar o Windows, são coisas simples, só que você tem que ter tudo anotado, guardado, até você se acostumar. Não procura decorar. Eu não decoro nada, eu tenho tudo anotado na minha agendinha. Quando eu preciso do problema, eu pego assim, o computador de fulana de tal deu problema do dia tal, nesse problema assim, assim, assim. Qual foi a solução? O que eu tentei fazer? Um monte de porcaria que não deu certo. Mas o que solucionou? Para mim não errar. Para mim, sempre quando eu tiver um problema, eu vou direto no foco. Então você tem que ter suas anotações, tem que ter organização, que é o fundamental para você trabalhar. Eu trabalho, eu não tenho bancada, né? Então às vezes eu gosto de trabalhar deitado, sou meio preguiçoso. Então deitado ali, mas eu tenho organização. O bom é que você tem uma bancada com iluminação, com tomada, porque isso facilita o seu trabalho. Um espacinho na tua casa para você ter tudo isso. Outra dica, se for trabalhar com soprador térmico, proteja a sua vista, proteja a sua visão. Se você for, tudo que você for fazer, proteja os seus olhos. Porque às vezes você está serrando alguma coisa, às vezes você precisa tirar um parafuso, um prego, aquilo vem no teu olho, você fica cego e aí, minha filha, aí você não vai conseguir ganhar dinheiro mais. Então, galera, é importante aí essa dica. Outra coisa, não compre notebook pela internet. Pelo amor de Deus, não faça essa loucura. Existe um problema na BGA que dá e o pessoal joga um calor ali e a BGA volta. Fica 4 meses. Você compra um computador bonitinho, novinho, depois de 4 meses ele pifa na tua mão. Então, vai comprar, tem que ter segurança de quem está te vendendo. É sempre bom ter alguém conhecido, né? Alguém que sabe. Outra coisa, não confie em qualquer pessoa. Não coloque qualquer pessoa dentro da sua casa, porque amanhã depois você vai chorar, vai passar um dobrado. As pessoas, tem gente que confia em qualquer pessoa, não se confia. Só se confia em pessoas que você conhece e mesmo assim desconfiando, mesmo assim acompanhando a vida, o caráter, essas coisas só se mostram com o tempo. Você vê a pessoa uma vez, aí você vai dentro da tua casa, o cara te rouba, faz alguma loucura aí. Então galera, forte abraço a todos, deixa essa dica aí. Até o próximo vídeo e tchau!